David Stern. Congratulations. David Stern. Nice to meet you. Smart you are. David Stern. David. How are you? Pronounce it for me. Stojakovic. I've been practicing it all day. Stojakovic. Okay. Olá, amigos do Triple Double. Sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso canal. O assunto dessa vez é Peja Stojakovic. Mas antes, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Vocês já assinam o Triple Double? Se vocês ainda não assinam, corram lá no apoia.se/TripleDouble, Triple Double com hífen, e acertem lá uma das quatro faixas de recompensa, que vão de R$7 a R$23 reais por mês e que dão acesso a uma série de conteúdos exclusivos e também a sorteio de brindes. Isso sem falar em como esses apoios são importantes para ajudar o Triple Double a continuar existindo. Sem eles, não dá para o projeto seguir em frente. Então é importante, se você gosta do trabalho do Triple Double, virar colaborador de alguma maneira lá e selecionar uma das quatro faixas de apoio lá no Apoia-se. Bom, nós estamos vendo na atual temporada algumas pontuações de jogadores que vêm chamando muito a atenção. Só para ficar em dois exemplos, a gente teve os 34 pontos do Kevin Love durante o primeiro quarto de um jogo do Cleveland Cavaliers contra o Portland Trail Blazers, e os 24 pontos que o Isaiah Thomas fez num jogo do Boston Celtics contra o Detroit Pistons. A ideia então por aqui foi de resgatar uma noite especial na carreira de Peja Stojakovic, que anotou 42 pontos numa vitória do então New Orleans Hornets sobre o Charlotte Bobcats, em um jogo lá em novembro de 2006. O mais curioso nessa história toda é que ele foi responsável pelos 20 primeiros pontos do time dele no jogo. Peja Stojakovic is on fire, forcing up a long three, banking it in from 30 feet. Late in the shot clock, he has all 20 important points. Para quem não está lembrado, Stojakovic foi um dos melhores arremessadores de longa distância da NBA. Durante a carreira dele, foram 40% de aproveitamento nesses arremessos de 3 pontos. Ele chegou a ser campeão com o Dallas Mavericks em 2011, um pouco antes de se aposentar. Mas o auge mesmo da carreira dele foi com o Sacramento Kings no começo dos anos 2000, naquele time que ficou um passo de impedir o tricampeonato do Lakers de Shaq e Kobe. E uma boa maneira de olhar melhor para essas coisas boas que ele fazia dentro de quadra, e de como ele conseguia os espaços para o arremesso, é observando com um pouco mais de atenção esses 20 pontos consecutivos nessa partida contra o Bobcats. O Hornets começou o jogo buscando explorar Desmond Mason nas primeiras posses de bola, e ele acabou tomando toco em ambos os lances. Nesse segundo, o Bobcats aproveitou o contra-ataque para abrir o placar com Adam Morrison. Estão lembrados dele? O terceiro ataque do Hornets também passou pelas mãos de Mason. Reparem que Adam Morrison é o responsável pela marcação do Stojakovic lá no outro lado da quadra. Só que não demorou muito para o Stojakovic aparecer com espaço. Tudo começou quando Mason atraiu a dobra da defesa e assumiu o Chris Paul. Aí o Morrison saiu correndo em cima do armador, que imediatamente passou para o Stojakovic. Brandon Knight ainda partiu no desespero para tentar contestar o arremesso, mas o serve não teve problemas para fintar, bater a bola para o lado e arremessar. É interessante notar os momentos em que essa sequência de 20 pontos poderia ter facilmente sido interrompida por uma cesta qualquer de algum outro jogador do elenco do Hornets. Aqui dá pra ver o Stojakovic orientando o Brandon Bass a sair de perto dele e correr lá para perto da cesta. Não demorou muito depois disso pro Bass receber a bola em boa condição, dentro do garrafão e de frente para a cesta, só que a bola não caiu. A segunda cesta do Stojakovic no jogo veio nesse lance que ele correu para receber atrás da linha de 3 pontos, não foi atendido,
e depois buscou tomar a frente do Adam Morrison para explorar mais o ataque perto do garrafão. O bom trabalho de Pérez, depois que ele se virou de frente para a tabela, permitiu criar o espaço necessário para o chute e somar mais 2 pontos. Um outro arremesso certeiro dele veio nessa assistência de Bass através desse handoff. Sean May ainda decidiu ficar onde estava para proteger o garrafão, e Morrison, que passou por cima do bloqueio, não conseguiu chegar a tempo de atrapalhar o arremesso. Stojakovic chegou a 11 pontos nessa bola de 3 em um contra-ataque. Tudo começou num passe que ele deu para Chris Paul depois de pegar um rebote de defesa, aí o armador disparou para tentar a defesa desarrumada do outro lado. Na hora que ele decidiu fazer o passe, ele pulou com a bola na mão meio sem saber o que ia fazer, que é uma coisa bem pouco recomendável para qualquer armador do mundo e que o próprio Chris Paul começou a fazer cada vez menos no decorrer da carreira dele na NBA. A sorte é que o Morrison acabou esquecendo do Stojakovic e se desligando completamente do Sérgio, que chegou por último depois de pegar o rebote na defesa e castigou com o espaço que ele recebeu para esse chute de longe. Nesse ataque aqui, depois que o Stojakovic se livrou da bola, ele até tentou cruzar a quadra para se desmarcar do Adam Morrison, mas acabou não conseguindo. Então Desmond Mason pegou a bola e tentou resolver partindo para dentro, e mais uma vez, essa finalização dele não deu certo. Em seguida, o Bobcats errou um passe e deu a chance para o contra-ataque do Chris Paul. Aí o Tyson Chandler, que recebeu essa bola em velocidade e subiu para a enterrada, mas errou. O rebote ficou nas mãos do Bass, que foi para a linha do lance livre, e errou os 2 arremessos. Parecia incrível, mas a sequência de pontos do Stojakovic para o Hornets continuava viva. O Stojakovic voltou a pontuar nessa jogada em que ele cruzou a quadra e recebeu bloqueios de Mason e depois do Chandler. Como Morrison ficou para trás, o Emeka Okafor decidiu trocar a marcação e sair de perto da cesta para contestar. Só que o Stojakovic não teve problema para se livrar dele e subir para o chute com algum espaço depois que ele botou a bola no chão. Nesse lance aqui, o Stojakovic começou a se movimentar mais ou menos como iniciou a jogada anterior, dando a entender que ele ia cruzar a quadra mais uma vez recebendo bloqueios. Só que ele acabou dando uma finta de corpo no Morrison e voltou para longe da cesta para receber a bola. O Morrison correu atrasado para tentar se recuperar no lance e acabou sendo uma presa fácil para o Stojakovic driblar, cavar a falta e parar nos lances livres. Nesse momento do jogo, a defesa do Bobcats já tinha percebido que o Stojakovic estava quente e precisava ser contido a todo custo. Talvez isso explique a decisão de trocar a marcação sempre que os bloqueios eram feitos para ele. No fim das contas, o Stojakovic não teve espaço para arremesso, mas ele continuou se movimentando, partiu para dentro do garrafão e até tentou ligar o Tyson Chandler embaixo da tabela. Só que ele acabou sofrendo uma falta antes disso e foi cobrar mais 2 lances livres. E era muito raro ele errar esse tipo de arremesso. Tanto que o aproveitamento dele ao longo da carreira nos lances livres foi de 89,5%, que é muito alto. E os 20 pontos dele consecutivos foram alcançados nesse ataque em que o Hornets estava pressionado pelo fim dos 24 segundos de posse de bola. O Stojakovic cobrou lateral para o Cedric Simmons e recebeu de volta. Ele enganou a marcação, esperava um bloqueio e saiu pelo outro lado. O Sean May até tentou ficar na marcação perto dele, mas ele era muito mais pesado e não tinha condição de permanecer tão perto no lance. Esse era o preço que qualquer defesa corria quando deixava um arremessador tão letal quanto o Stojakovic esquentar durante uma partida. E foi assim que um dos melhores arremessadores da história da NBA se tornou o primeiro jogador em todos os tempos na liga a anotar os 20 primeiros pontos do seu time em uma partida.